JC, a peça chegou da fábrica. Precisa ser substituída. O que fazer? Bom, o que fazer é o seguinte: quando ela sai direto da fábrica ou das fábricas de peça que é autorizado pela montadora, porque existe as fábricas de peça original também, entendeu? Então, essas peças elas já vêm preparadas para receber a pintura, para receber o acabamento. Só que, se caso essa peça ela chegar e ela tiver alguma avaria, então vai ter que ser preparada igual qualquer uma peça que você pegar aqui no mercado. A região, vamos colocar aqui, que aqui tiver uma avaria, tem um arranhado. O que que o profissional tem que fazer, o pintor? Ele tem que fazer o desbaste aqui, fazer o desbaste. Aplicar o fosfatizante novamente, aplicar o prime que ele tem na oficina, nessa região toda aqui, e fazer a avaria funcionar igual tá aqui. Porque esse prime, ele é um prime muito, ele é um prime 100% à base d'água. Ele é um sistema de cataforese. Cataforese é um sistema de tanque que faz esses mergulhamentos dessas peças. E eles vão na estufa a mais de 200 graus, entendeu? Então ele vem, é um prime muito especial mesmo, entendeu? É o melhor prime que existe no mercado. Quando sai de dentro das montadoras dos automóveis, entendeu? Então aí já vem, tem uns que vem preto, tem uns que vem dessa cor aqui, tem uns que vem com bege, mas até mais claro um pouco, entendeu? Mas então o que que você tem que fazer? Quando ele vem totalmente sem avaria nenhuma, é só fazer o lixamento, entendeu? Fazer o lixamento direitinho e já fazer a pintura. Não tem problema nenhum. Agora vem com avaria, então você tem que realmente fazer todo o processo para começar tudo de novo, entendeu? E quando tem que fazer a avaria? Eu só tenho o Prime que eu compro do meu lojista aqui perto da minha oficina. É esse Prime que eu posso usar aí no processo normal ou tem que ser algum material especial? Não, é o prime que você usa o dia a dia seu, entendeu? O fosfatizante, que é o Ash Prime, né? E o prime que você usa o dia a dia aí, seu prime de alto sólido que você tem, você vai fazer a coisa. Se precisar de massa, é lógico, vai lixar, vai aplicar a massa na chapa nua e vai aplicar o fosfatizante, se precisar não, que precisa, né, em volta da massa, e aplicar o prime normal, como tivesse pegando uma funilaria, entendeu? De qualquer um automóvel aqui no mercado aqui. E as etapas da solução desengraxante acontecem do mesmo jeito? Do mesmo jeito que chegou a peça, foi para pintura, é porque ela já foi já para funilaria, já colocou, já quadrou a peça, já veio para pintura. Então, aí ele já vai entrar com a solução desengraxante para fazer o lixamento. Entendeu? E o funileiro ou quem for o montador vai colocar no lugar para ele fazer a pintura. Entendeu? Como é que funciona? Tem algum diferencial de tratar quando a peça chega da montadora? Não. Não tem, porque ela é uma peça que ela, quando ela sai da fábrica, quando ela sai da montadora para vir para as lojas de autopeças para ser revendida, ela sai com esse sistema de cataforese. O que que é isso aí? Do jeito que está aqui é uma parte interna, essa parte aqui. Essa parte aqui vai ficar parafusada na carroceria e aqui vai vir o para-choque em cima aqui, certinho, que vai ser uma parte interna, como que está interno aqui também. Ela vem do mesmo jeito que está aqui, porque ela recebeu um banho dentro de um tanque que ela foi mergulhada, dali ela foi para a estufa 200 graus ou mais, entendeu? Então, do jeito que está aqui, está aqui. Então, as partes que você vai pintar, você tem que pintar toda a parte, tanto faz aqui quanto por dentro. Tem muitas oficinas
que pega e aplica emborrachamento também por dentro também. Faz um lixamento certinho e aplica um emborrachamento para reforçar as batidas de pedra. Entendeu? Então aí já é uma grande segurança que a mais você dá no processo. Mas ela já vem totalmente da fábrica curada 100%, com fosfatizante, tudo certinho. Entendeu? Lá tem diferença? Tem, porque lá é tudo por imersão, tudo por mergulhar a peça. Então ela tem um sistema de imersão e com auxílio de a estática. A estática é um ligamento que tem do tanque até na peça. Para que essa estática? Para ela corrigir tudo isso aqui, para não dar escorrimento, para não dar aquelas bolhas que fica aqui dentro, aqui, acúmulo de prime, não tem nada. Você vê que é tudo normal, tudo certinho. Então a estática, ela faz esse processo com a parte elétrica, que fica ligado. Então ela é como se ela estivesse chacoalhando a peça, tirando o excesso todinho, deixando ela 100% do jeito que está aqui. Então aqui, do jeito que está aqui, pode nichar, pode fazer o acabamento certinho, sem problema nenhum, não tem problema nenhum. JC, a cor do prime aplicado na peça, lá na montadora, quando chega para substituição, essa cor é universal? Não, ela não é universal, porque você vê, uma montadora, ela tem, muitas vezes tem uma montadora que tem um prime cinza, outro tem um prime... Tem um prime vermelho, pode ter um bege. Esse aqui é uma cor da Volkswagen. É uma cor que a Volkswagen mais ela pinta as peças dela, entendeu? Na fábrica, a maioria das peças são preta. Então, a cor preta, ela pode, assim, chegar um dia para a sua oficina e você ter algum problema com a cor que você vai pintar. Então, se você for pintar, vamos colocar que chegou essa peça da Volkswagen, preta, lógico, e você vai pintar o carro de branco, com toda certeza que ela vai te dar uma distorção na tinta se você for pintar, aproveitar esse prime para você fazer a pintura. Muitos e muitos pintores fazem isso aí. Mas é muito difícil também, na hora que acaba de aplicar a tinta e joga o verniz, a cor vai ficar distorcida, porque a base é preta. Então tem que ter muito cuidado, que tem vermelho que não cobre em cima do preto, tem os brancos, a maioria dos brancos não dão cobertura certa, e a cor negra embaixo, ela deixa o branco azulado, entendeu? Então você, dependendo da tinta que você for pintar, a melhor maneira é você aplicar umas duas, lixar muito bem lixadinho e aplicar umas duas passadas de prime de altos sólidos, o prime que você tem na sua oficina, e você pintar. Para quê? Para você não ter trabalho com a distorção de cor e economizar tinta. Mas a base, se você tiver uma cor escura, verde, azul, que cobre bem em cima do preto, pode aplicar tranquilamente, igual no cinza, igual no bege que vem aí. Entendeu? Não tem problema nenhum, não. Mas a peça chegou da montadora para ser substituída. Tá aí, ó. Prime original da montadora tá aplicado. Para o pessoal que está iniciando na repintura automotiva, dá aquela dica importante. Já posso jogar o acabamento em cima ou não? Não, você tem que preparar, tem que lixar, tem que fazer tudo direitinho. Inclusive, muitas vezes, as peças são cortadas. Muitas vezes você pode aproveitar o que está no carro, alguma parte da peça. Então, sempre a lanternagem sempre procura um jeito de evitar de queimar a carroceria do cliente e tal. Então, corta o pedaço. Muitas vezes é uma porta que vem, ela não está quadrando direito. Precisa de dar alguma pancadinha para um lado e para o outro. Leva até massa, tem vez. Então, tem peça original que chega... que tem que dar reparação dela, entendeu? Certinho, igual uma peça usada, a mesma coisa. Então, muitas das vezes acontece isso aí, entendeu? E é uma maneira de se trabalhar dessa maneira. Você não vai deixar a peça sair porque ela é nova, que ela não tem defeito. Tem. Então tem que investigar, né? O lanterneiro tem que colocar toda a peça que chega na funilaria, que vem direto da fábrica, vem direto das autopeças, para as oficinas, ela tem que ser colocada no veículo antes de ser pintada.
para poder quadrar na carroceria do veículo que você está fazendo. É por isso que muitas vezes eu falo, o pintor, ele tem que entender um pouco, não precisa saber fazer, mas ele tem que entender um pouco de funilaria, porque se ele pegar uma peça, ir lá, pegar, lixar e pintar, entregar, pintar, e depois na hora de colocar, vai caber no lugar? Ele tem que ver isso aí, entendeu? Então tem que ter tudo certinho. E essa preparação é o que? É uma lixa, você corre uma lixa na peça, se ela não tem avaria, ela está perfeita, enquadrou tudo certinho. Não tem que fazer ajuste de funilaria, de preparação nenhuma, está perfeito. Qual é a preparação que tem que fazer antes de receber o acabamento? É correr uma lixinha nela? Pegou a peça, a primeira coisa que se faz, não tem avaria, não tem nada, é só lixar e pintar. Solução desengraxante em toda a peça, desengraxa certinho a peça, entendeu? Se precisar de aplicar uma seladora isolante, entendeu? Que pode ser um sky aderente, pode ser um ponto aderente, entendeu? Aí você pode aplicar, depois tudo lixadinho direitinho. Se quiser, por dentro, ser a parte interna, é bom você fazer esse processo. E quanto mais você trabalhar na peça, é melhor. É melhor. Porque você pode olhar que do jeito que está as peças por fora, elas são por dentro. Mas isso aqui, não, esse primer, não é aquele você jogar a tinta, o acabamento que precisa ser lixar, ele vai desplacar. Vai desplacar, porque ele não dá aderência. Ele já tem aderência por dentro, que o fosfatizante deu. Agora, esse aqui, ele não tem aderência aqui. Você tem que lixar para poder aplicar a tinta. E essa peça que o senhor está aí com ela, que o senhor está mostrando, é a parte interna dela, né? Essa é a parte interna, entendeu? Mas quando ela é feita na fábrica de peças originais, ela vem do jeito que é a parte externa, é a parte interna. Não tem diferença nenhuma. A aplicação é a mesma, porque ela vai, entendeu? Submersa e vai, entendeu? Vem tudo igual. E essa submersão, como é mesmo aquele nome do sistema que é isso aí que acontece? Muitos chamam de cataforese, outros chamam de eletroforese, entendeu? Então é dessa maneira aí. É, cada um tem um termo dele lá, entendeu? Então é o sistema, é isso aí. É um sistema de tanque que vai, as peças vão se mergulhando, então tem o sistema todo que vai acompanhando isso aí. Até chegar na estufa a 200, 250 graus de temperatura. E é isso, então, é esse sistema que dá essa perfeição na aplicação, né? É esse sistema que dá essa aplicação. Porque quando você pega uma peça do paralelo, uma peça que é feita no paralelo, que não tem... Eles podem ter essa imersão, mas não é original. Não é original de forma nenhuma. Então, eles não têm. Isso aqui só mesmo as montadoras e as fábricas de autopeça, que é da montadora, que tem esse sistema aqui certo. Existe pequenas empresas que tem? Existe. Pequenas empresas, sim, que faz estrutura metálica, vamos botar, móveis, alguma coisa qualquer, sempre tem isso aí. Mas a maior parte é as grandes empresas que tem isso aí. Porque é um sistema muito, muito rigoroso, entendeu? Muito rigoroso mesmo. E que requer uma estrutura boa, né? Uma boa. Estrutura grande. O prime, ele é 100% à base d'água, 100%. O fosfatizante já é diferente. É como se fosse o nosso wash prime aqui, só que o dele lá é totalmente diferente desse sistema nosso aqui. Lá é tudo também por imersão também. Então dá isso aí. E por ser a base d'água, não tem problema nenhum receber coisas em cima dele que são a base de solvente. Só a carga de caloria que ele leva depois que ele sai de lá de dentro da imersão, isso aí já é como se estivesse andando em cima de um piso de granito. De tão forte, de tão duro que ele fique, forte e aderente aqui. Isso aí sem problema nenhum. A galera que está iniciando e está descobrindo esse universo agora. A peça então não veio da montadora, não é original da fábrica, veio do paralelo. Como proceder? Pode fazer a mesma coisa como se a peça viesse da montadora ou tem que tirar todo o prime aí e começar do zero? É. A peça do paralelo, não é que ela é uma peça ruim, ela é uma peça boa.
Todos os fabricantes fabricam as peças certinho, tudo certinho. Mas só que elas não têm esse sistema. Elas vêm com um prime totalmente diferente, entendeu? Elas não vêm com fosfatizante, elas não são fosfatizadas. Embaixo daquele prime aí é chapa nua. Então ele tem que começar do zero, tirar todo esse sistema, tirar com tine, para passar tine, que ele vai saindo muito rápido. Passa o tine, lixa tudo direitinho para começar do zero. Começar com fosfatizante e aplicar prime, o prime que ele tem na oficina, aplicar e começar, entendeu? Passo a passo. Ele não pode usar esses prime para fazer acabamento, não. E pode usar o removedor pastoso? Nem sonhar. Mas é só porque é mais rápido, né? Não, nada. Esse prime que vem das peças paralelas, qualquer tipo de tine que você tiver de limpeza, tira ele com a maior facilidade, entendeu? Removedor, esquece aí, que isso aí não está fora de cogitação. Isso aí é para outra aula, né? É, isso aí é para outra coisa.